Opa, tudo bem? A gente vai continuar aqui a nossa calculadora, né? E agora a gente vai fazer o seguinte: a gente vai fazer com que o cidadão possa, quer ver? Deixa eu começar com ela zerada aqui. Usar o sinal de mais, ó, fiz 33 mais 22, vou clicar no mais de novo e ele não calculou, tá vendo? Tá botando o registrador lá e tal, mas não tá fazendo a conta. Então a ideia é a seguinte: quando eu clicar numa operação aqui, se tiver uma operação para ser executada, ela é executada primeiro. Então a gente vai fazer assim, olha só. Se o i é igual a mais aqui, a gente vai fazer assim. Se app operation, app execute. Então, se tiver uma operação pendente, ele executa a operação antes de fazer o que ele tem que fazer aqui. Legal? Vamos ver como é que isso se comporta. 11 mais 22. Olha lá, botou 33 lá. Mais 60 mais 90 negativo. Igual a 3, beleza? Já está se comportando bem como uma calculadora, como você esperaria que uma calculadora funcionasse, legal? Muito bom, agora vamos fazer o sinal de menos, o vezes e o dividido funcionarem. Então, aqui a gente vai fazer assim, olha só. If mais, menos, vezes, dividido, ponto index of. I. Então, se i é um desses caracteres aqui, opa, o vezes não é assim, não, o vezes é um x, né? E aí eu quero aqui, olha só. Tem mapa de caracteres nesse troço? Não tem, né? Vamos aqui. É. Online tools character map. A gente vai encontrar aqui um sinal de dividido. Vai encontrar? É. Ah, tem uma busca aqui, olha só. Aqui, esse ou esse, né? Vamos só copiar. Não funcionou, só copiar. Aqui ele cola. Não, não rola, só copiar. Por quê, hein? Devia. Isso aqui é um caractere Unicode, né? No que vai? Deve ter algum. Olha aí, tomando surra do VI. Eu que falo tão bem do VI. Deve ter alguma coisa atribuída a essa tecla. E eu não vou, só para em seguir dois caracteres, investigar isso agora, não. Vamos fazer assim. Aí, agora está lá, sinalzinho de dividido. Okay, do jeito que a gente esperava que fosse. E tem um de multiplicação também, não tem? Deixa o x lá mesmo. Perder tempo no vídeo. Você já entendeu, né, como é que faz aí. Você consegue fazer sozinho. Ah, muito bom. Então, se for qualquer uma dessas.
Só que eu acho que eu mexi no lugar errado, né? Aqui era o mais ou menos. Então, vou tirar esse caractere daqui e vou colocá-lo aqui no lugar que ele deveria estar. É isso aí. Então, se for qualquer uma dessas operações aqui, eu vou mandar ele executar a operação pendente, se tiver uma pendente, e vou setar essa operação. Então, aqui, só o que eu preciso fazer. É cuidar de cada uma das operações. Então, o mais, o menos, o vezes e o dividido, que eu vou copiar o caractere daqui, porque eu já percebi que meu terminal não cola esse negócio, né? Então. Desse jeito, muito bom. Vamos ver. 5 mais 5 menos. Não, não fez o que eu queria, não. 5 mais 5. Aqui. 5 mais 5 mais 5 menos 10 vezes 2 dividido por 5 igual. Deu certo aqui por enquanto, legal? Tem umas coisinhas que a gente precisa cuidar ainda aqui que são bem importantes. A primeira delas é o AC. Por quê? Olha só, o AC zera a calculadora inteira. Tipo, esquece aí tudo que foi feito até agora. Então, a ideia é assim, eu estou aqui 3 mais 5. Aí, puxa, não era 5, era 6. Eu posso clicar no C, 6, e se eu bater o igual, vai dar 9, que é o 3 mais 6. Mas a ideia é, se eu digitei alguma coisa, botei outro número, eu quero zerar, reiniciar a calculadora, eu deveria clicar no AC. E o AC faz ela voltar para o estado original. Tá? Então vai zerar a operação, zerar o reset checks, zerar tudo. Né? Então vamos lá, olha só. Isso aí também não é difícil, né? O appx passa a ser zero. O appy passa a ser zero. O app. Reset x passa a ser false. E o operation passa a ser vazio. Desse jeito. Então, estou escrevendo coisas aqui. Vezes 2, 3. Okay? Então, tem uma operação na memória. Tem um registrador y preenchido. Eu clico em AC. E eu tenho lá que o y é vazio, que não tem operação nenhuma. Não adianta eu bater igual aqui, que não vai executar, não vai funcionar. Tá vendo? Não tem coisa nenhuma lá para fazer. Legal? Um negócio que acho que é importante é, eu digitei um número qualquer e bati igual, olha só, ele está fazendo zero, porque ele está caindo lá no negócio de operação. Aqui, tá vendo? Aqui a gente faz assim, olha só. Se a operação é vazia, return. Okay? O igual não vai fazer nada se eu não tiver uma operação pendente. Agora, se eu tiver uma operação pendente, ele vai executar a operação. Beleza? A maioria das calculadoras, quando você clica no igual, repete a última operação. Já reparou isso? Deixa eu ver como é que isso funciona de verdade, porque talvez a gente precise, inclusive, trocar aqui os valores e tudo mais. Vamos ver. 2 mais 2 igual, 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 igual. Essa aqui não faz nada. Ela funciona igual a minha, tá vendo? Se eu bater no mais, é que ele vai executando a operação de novo e de novo. Então, a minha está exatamente igual
A do KDE aqui, tá vendo? E aqui eu não sei se o programador que foi preguiçoso, sabe? Ou se devia ser assim mesmo. Realmente não sei, mas tá bom, vou deixar assim então. Okay. Dividido por 3 igual, pum, e olha aqui que legal. É, tá vendo? Além disso, tem outros defeitinhos aqui que a gente precisa corrigir, olha só. Ponto 1 vezes ponto 2. Não, vezes 2 não. Ponto 2 vezes. Olha aí. Okay? Você entendeu o que eu fiz? Olha só. 0,1 vezes 0,2. Tá? Isso aqui devia dar quanto? 0,02. Olha só. Que beleza, hein? O que será que está acontecendo aqui? O mistério do JavaScript. Tá? Tem outra coisa também que a gente precisa corrigir, que é o seguinte: o cara faz 2 mais ponto. Tá? Esse ponto já devia entrar no próximo, o reset devia funcionar aqui também, legal? A gente vai cuidar disso também. É, vamos lá, vamos corrigir essas duas coisas e aí depois a gente parte para o próximo. Vamos lá, vamos lá. Quando o cara digitar um ponto, eu testo se tem reset de x, se tiver reset de x. Então vamos lá, 3 mais 0,5. Aí, beleza. Você evita que o cara tenha que digitar tanto número assim, né? E o lance lá do ponto flutuante, o que acontece é o seguinte, cara. Os números em JavaScript são representados como frações binárias, tá? E não existe um jeito de representar com bits uma fração que represente o 0,1. Então, quando você faz uma multiplicação qualquer por 0,1, você vai ter resultados assim, tá? Multiplicação de ponto flutuante. O melhor jeito que tem é você tratar o resultado disso aqui para two precision. E aí, vamos lá, eu vou setar uma precisão de 12. Olha aí, que legal. E dou um parse float nele também. Beleza? E aí, eu já vou aproveitar para entender quantas casas decimais eu tenho do lado de cá, para eu poder calcular as casas decimais que eu vou deixar do outro lado para caber no visor. Tá? Então, eu defini arbitrariamente, inclusive, né, que o meu visor seria de 12 caracteres. Então, o cara não pode fazer assim, olha só, presta atenção. Coloquei 12 caracteres lá, né? E aí mandei dividir por 3. E o resultado aqui, olha só. Tá? Eu deveria então fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ponto. E deixar no máximo aqui mais um caractere. Nessa situação aqui, eu vou deixar entrar 13, mas não mais que isso. Legal? Então vamos lá, vamos fazer aqui na hora que a gente executa a operação. A gente vai fazer assim. To precision 12 parse float. Isso aqui já vai resolver o problema lá do arredondamento. Então, ponto 1 vezes ponto 2 igual a ponto 02. Legal? E aí, agora a gente tem o lance da quantidade de dígitos. Então, a gente vai fazer desse jeito aqui, olha só. L é igual a. Vamos arredondar. A gente arredonda, transforma em string. Ponto length. Aí aqui você vai
ter só da parte inteira o comprimento da string. Legal? E aqui a gente vai fazer 12 menos L desse jeito. Vamos ver se isso funciona. Vamos lá. Vou colocar a quantidade máxima aqui. Vamos dividir por 3. E o resultado não é exatamente o que eu queria, não. Vamos lá. Olha só, aqui funcionou. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Inclusive, tem casa decimal de menos aqui, né? Vamos dar uma folga para ele aqui. Não, vamos dar uma folga, não. Vamos fazer assim, console log de L. Para a gente entender o que aconteceu. Onze. app.y.to precision 12 menos L. Vamos descobrir. Dividido por 3. Ha, olha aqui o problema. Notação científica. Tá? Muito bem. Quer dizer, nossa calculadora está funcionando. Mas se o número for muito grande... Olha lá, com números pequenos está bonito, tá ótimo. Né? Agora, se o número for grande, aí a gente tem um problema, tá vendo? E além disso, pelo que eu entendi aqui, o TruePrecision, ele já vai criar aqui uma quantidade de caracteres equivalente a precisão, ao tamanho que eu mandei aqui. Então, eu posso simplesmente usar 12 aqui no TruePrecision, que isso aqui já vai resolver o problema. Eu nem preciso desse negócio de calcular o comprimento. Vamos ver se é isso mesmo. Olha lá, que lindo. Pronto. Resolvido o problema aqui do ponto flutuante, hein? Espetacular. Se eu multiplicar por um número muito grande, aí ele vai estourar as 12 casas, né? E aí eu vou ter que fazer aquele negócio de estouro da calculadora, tá? Igual faz aí no, na calculadora comum e tal, beleza? Falta muito pouco agora, hein, pessoal? Falta isso aí, falta porcentagem que a gente não fez ainda e falta também a gente fazer funcionar com o teclado, tá? Então, é isso aí que você vai ver no próximo vídeo, beleza? Pra você não perder o próximo vídeo, você sabe, né? Se inscreve no canal, clica no sininho para receber notificações. Valeu!